Cantora e apresentadora Alexa, aos seus 27 anos, mostra seu corpão em forma, e posta fotos ousadas, e deixa os seus fãs babando. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Tela News 65. Inscreva-se, comente e compartilhe, e deixe seu like. E vamos pro vídeo. Você quer ganhar dinheiro sem sair do conforto da sua casa? Você só precisa de um celular ou um computador com acesso à internet. Você quer saber mais? Link nos comentários.